Dá tempo aqui, recado do telespectador, meu diretor. Então vamos lá, enche a tela. Olá, Nico, tudo bem? Tô joia? Tô joia? Sou a Ruth Cardoso aqui de Teoflotone. Gostaria que você mandasse um feliz Niver pra mim. Estou ligadinha no BG, você só nota mil. A Ruth Cardoso, aniversariante lá de Tchó Tchó. Aí, Fantoni, já tem festa programada, ó. Próxima. Nico, boa tarde. Ontem, dia 2/6, minha filha Elisa completou 6 aninhos. Ela é sua fã. Manda um beijão pra ela. Fala de Ipatinga, Núbia de Ipatinga. Beijão para a filhinha Elisa. Essa lindeza aí, ó, completou mais um aninho de vida. A ele ali, Lamonê. Nosso amigo Marciano, e hoje eu tive com o Marroquino, amigão do peito dele, né? Olá, Nico, boa tarde. Eu sou o Marciano, do bairro Bom Jardim, Ipatinga. Eu e meu amigo Jânio estamos bonitos na foto, hein? Tá bonito demais, olha lá. Todo ajeitadinho, Marciano, olha lá. É, hoje eu falei com o Marroquino. Marroquino, eu mandei um pix pra ele comer um hambúrguer lá, mas não me deu notícia. Olha lá, Lamonê, que gracinha, ó. Ó o menino dançando, ó. Ó. Ensina a criança no caminho que deve andar para não se desviar dele, rapaz. Boa tarde, Nico. Eu sou o Rafael. Tenho 2 anos e sou seu maior fã. Aí, Rafael, Deus cura. Beijo para você. Alegria também cura, Rafael. Manda um beijo para minha mamãe, Daniele, meu papai, André, e minha irmã, Gabriela. Somos do bairro de Lourdes. Te assisto todos os dias. Um abraço para você e toda a equipe do BG. Abraçado o André, a Daniele, a Gabi. E ele, o Rafinha. Valeu, Rafinha. Será que ele pinta a parede? Quando, hein? Quando solta lá o... Quê? Ele que escreveu, ué. 2 aninhos, menino Peralta. Mas por quê? Tava sem apresentador? Onde é que eu tô, Bebiano? Olha lá, Bebiano, eu tô aparecendo fora. Cê, ô, Bebiano, pegou na hora que você cor. Pegou na hora que você cortou aí, Bebiano. Eu falo, eu tô aqui, diretor, você não acredita. Ah, chamei intervalo, né? Alô, Buquerque Júnior, dá uma olhada aí, a audiência mandou. Boa tarde, Nico. Eu sou o Caio de Minas Gerais, bairro Atalaia. Assisto o seu jornal todos os dias. Caio, um beijo pra você, o Atalaia. Deve ser o nosso Atalaia aqui, né? De EV. Mandou bem nessa foto aí, mostrando que o Bebiano... conseguiu tirar o apresentador do cenário. Próxima! É eles aí, ó. Boa tarde, Nico. Ontem foi aniversário dessa pessoa maravilhosa, companheira para todas as horas. Como todos os dias, devemos parabenizar pessoas maravilhosas e especiais. Estou passando aqui para parabenizar ela novamente. Sara, obrigado por ser essa pessoa tão especial. Um abraço meu do Itamar e do Apolo Atena. Ué, tudo lá da Grécia? Um abraço meu, Itamar, olha lá, Apolo, Atena, Belinha, Cristal, Fera, Zeus e outros filhotes. Ó, oh, rapaz, manda foto deles aí pra nós, é? Tudo com o nome lá da Grécia. É, família grande. Próxima. Boa tarde, Nico. O Fantoni Pessa, além de ser um jornalista competente, é de uma imparcialidade digna de muitos aplausos. Túlio Caminhas. Ô, Túlio, tamo junto, garoto. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Obrigado pela deferência aí ao Fantoni Pessu. Ah, esse é fera, rapaz. Fantoni é fenômeno. Fala, Nico. Manda um abraço pra minha mãe, Fabiana, minha avó, Maria de Fátima, e minha tia, Luzia, do bairro Vitória. Um abraço. Você é 10. Beijo pra você aí, Gesiel. Vitória tava meio alterada aí esse fim de semana, né? É, não pode, não. Olha ela de novo. Onde é que ela tava, hein? Nico, beleza pura? Beleza pura. Você é uma das pessoas raras que Papai do Céu colocou no mundo. Só tem eu, sabia, Lamonê? Sabia que não tem outra pessoa igual a mim? É verdade. É digital, que não tem jeito de imitar minha digital. Pode copiar no máximo meus bordões aí, né? Sem dar o crédito. Mas a digital não tem igual, não. Só eu. Minha beleza é inigualável. Ela é única. Continue sempre assim, do jeito que eu sou, carismático, simples, humilde e bonito. Ela não pôs bonito ali não, né? Ela não pôs... Continue sempre assim, carismático, simples, humilde e lindo. E rico, não, rico você não falou, não, não é possível. Você é nota mil, gosto muito de assistir o Balanço Geral, sou a Gisele de Ipatinga, manda um balanço pra nós. Fica com Deus, chocolate. Balanço Ipatinga que você deixa, rapaz. Próxima.
Bebiano morre de inveja. Ele termina com essa porque chamou você de chocolate. Ainda põe o emoji do chocolate aqui, ó. Bebiano, você tem que ficar feliz da pessoa chamar de chocolate, rapaz. Senão você dirige chocolate, ué. É.